Olá, meus queridos e queridas Tolkien Talkers. Hoje estamos num TT mais do que especial. Viemos aqui na Livraria da Vila para falar com um timaço de tradutores sobre Tolkien. Se você pensar nas pessoas mais gabaritadas sobre Tolkien, elas estão aqui para falar com vocês sobre as novas traduções, as mudanças nos termos. Acho que vocês vão gostar. Vamos lá. Pois é, então já que a gente vai falar com esse time, eu vou passar a bola aqui para o Samuel Couto da HarperCollins Brasil, o gerente editorial responsável pelas obras de Tolkien e C.S. Lewis, e vamos ver o que, que a gente pode agregar aí ao grande debate das novas traduções e edições. Olá pessoal, meu nome é Samuel Couto, sou gerente editorial da HarperCollins Brasil. Estamos em São Paulo, aqui hoje na Livraria da Vila, que gentilmente cedeu espaço aqui pra gente hoje, para falar um pouco sobre o processo de tradução das obras do Tolkien. E para isso, temos a honra aqui de ter todos os tradutores que estão trabalhando no projeto nesse momento, para falar um pouco sobre curiosidades, coisas interessantes aí que estão acontecendo no projeto. Vou pedir aqui para cada tradutor se apresentar e falar um pouco sobre seu histórico com o Tolkien e o que credencia eles a fazerem parte do projeto. Começando aqui pelo Gabriel Brum, primeiro. Olá, eu trabalho como tradutor profissional há quase 15 anos. Eu tive meu primeiro contato com as obras do Tolkien em 1994, na primeira tradução que foi feita em português. Desde 98 eu tenho contato com as obras em inglês, e foi a partir daí, num volume que eu peguei do History of Middle-earth, para traduzir por conta própria, que eu me interessei por tradução e acabei seguindo, fazendo faculdade de tradução de inglês e trabalhando profissionalmente desde então com tradução de inglês e de outras línguas. Olá pessoal, eu sou Ronald Kiernsey. O meu contato com Tolkien é bastante antigo, faz mais de 40 anos. Eu não conheci o velho Tolkien pessoalmente, mas eu comecei trabalhando com Tolkien quando foi lançada, ou iria ser lançada, a primeira biografia do Tolkien, aquela do Humphrey Carpenter, que agora está sendo reeditada pela HarperCollins. Pediram-me que eu traduzisse, porque eu já tinha uma certa experiência com tradução. Acabei depois sendo um consultor para a tradução do Senhor dos Anéis, do Hobbit e do Silmarillion. E acabei depois eu mesmo me aventurando pelo terreno da tradução. Traduzi até agora, eu acho que 11 livros do Tolkien. O último deles não saiu ainda, é o Beren e Lúthien, que a HarperCollins deve estar lançando ainda esse ano. Em novembro. Em novembro, exatamente. Não sou tradutor profissional, na verdade eu sou tradutor amador, eu faço outra coisa, mas eu acho que o que me credencia, se é que alguma coisa me credencia, é a minha paixão por Tolkien e o tempo longo em que eu estou envolvido aí com as obras e com a vida dele e tentando divulgar isso também. Helen Silalu, meu nome é Tielvo, pessoal. Meu nome é Reinaldo José Lopes, eu sou jornalista da área de ciência, mas ao mesmo tempo eu sou leitor de Tolkien faz 20 anos já, desde 1998. E na minha carreira acadêmica eu fiz mestrado e doutorado sobre a obra de Tolkien e sobre a tradução, aspectos da tradução da obra do Tolkien na USP. Sou um apaixonado por Tolkien, tal como o Ronald, e acho que minhas credenciais talvez sejam essa paixão e esse interesse também acadêmico para entender como é que é traduzir uma obra tão complexa como a do Tolkien. Bom, meu nome é César Machado, eu faço parte do canal de YouTube Tolkien Talk. É um canal que tem quase 3 anos de história. Atualmente eu trabalho de uma maneira mais, dando uma consultoria para a HarperCollins, dando opiniões, né? Por quê? Porque nós escutamos uma demanda e essa demanda precisa de uma voz. Então o que eu faço é catalisar tudo isso, filtro e levo algumas desses pedidos para a Harper. E eu vou aqui mediar um papo com esse grande time aqui para a gente entender por que nós temos tantas mudanças agora nas novas edições e traduções, né? Eu acho que vocês vão gostar bastante. Pois bem, começando as perguntas, a primeira pergunta é: muitas pessoas perguntam qual é a necessidade dessa nova tradução, né? A gente já tem no mercado dezenas de livros do Tolkien, né? Então, quais são os principais pontos e a real necessidade disso? E eu gostaria que cada um de vocês desse uma opinião quanto a esse ponto. Reinaldo, por favor. Então, César, do meu ponto de vista, eu acho que o principal é você conseguir refletir a qualidade literária e a variação literária do Tolkien
na tradução, né? O que as traduções anteriores, muitas delas, não todas, mas dos livros principais como O Senhor dos Anéis, O Silmarillion, O Hobbit, era fazer um Tolkien chapado, um Tolkien amassado do ponto de vista estilístico, tudo meio igual, e a gente sabe que não. O Tolkien vai de dialeto rural até uma linguagem épica arcaica e coisas no meio. E o que a gente quer realmente é mostrar isso, mostrar essa habilidade linguística e literária do Tolkien que não estava sendo refletida, pelo menos em alguns casos, em português até hoje. É, seria mais uma questão de nuance, né? Você eu vê acho, como, ele, eu acho. Como ele tem, né? É, trocando em miúdos, é basicamente assim, na vida corriqueira, as pessoas falam de formas diferentes, né? Então você tem aquela pessoa que tem aquele linguajar mais simples e você encontra algumas pessoas que são mais eruditas, né? E isso existe nas obras e a gente não tinha. Tudo era muito igual, todo mundo falava sim, igual, né? Sim. E essa é a, seria a questão de dar essa diferença. É, Ronald Kirmese, quanto a isso? É, até pegando um gancho com o que o Reinaldo acabou de dizer, você tem aí vários registros de linguagem e já que é uma tradução e já que, como Humberto Eco costumava dizer, a tradução procura reproduzir na língua de destino, no nosso caso em português, aquela mesma impressão que o leitor de língua inglesa teria quando ele leu o original. Então, se o leitor de língua inglesa encontra linguagens mais coloquiais e linguagens mais eruditas, por que é que o leitor de língua portuguesa da tradução não deveria encontrar o mesmo tipo? E até o mesmo tipo de dificuldades. Às vezes o Tolkien usa uma linguagem meio arcaica e eu já enxergo ali o leitor de língua inglesa pegando um dicionário para ver que raio de palavra que é essa. Eu queria que o leitor de língua portuguesa também recorresse ao dicionário e quem sabe aprendesse alguma coisa no meio desse processo. Com certeza, acho que ficou bem claro. Gabriel, por favor, complementar. Apenas para complementar o que os dois já disseram, né? Um outro motivo para essas novas traduções é corrigir alguns erros, né, que existiam nas primeiras, trechos faltando, traduções que foram realmente feitas erradas, e dar uma nova cara para a nomenclatura, né, que no nosso entendimento não estava tão de acordo com o que o Tolkien tinha em mente para em alguns pontos, né? E isso a gente está vendo com cuidado, né, estudando cada termo, discutindo a fundo, e acho que a gente está encontrando soluções muito boas. Legal. Samuel? Bom, do ponto de vista da HarperCollins Brasil, é um novo projeto, né, por inteiro para a gente. E a nossa proposta era, como tenho dito algumas vezes, né, construir a casa das fundações para cima. Claro, tentar manter as coisas boas no lugar, né? não quer dizer jogar fora tudo que já foi feito, o histórico que já foi feito, mas tentar ter desde o berço uma nova discussão sobre. Como eles mencionaram aqui, a gente está literalmente discutindo termo a termo desde o início. Mesmo as coisas que parecem bobas, mas vamos discutir, vamos ter um processo sobre isso, né? Que é o objetivo final, acho que para todos nós, é dar o melhor resultado possível, né? Dar um próximo passo com esses livros. Tem outro elemento aí também, que é nós queremos abrir novas portas de entrada para o projeto, né? Tolkien tem muitas portas de entrada e é o nosso entendimento que nem todas elas estão abertas hoje. E esse trabalho com as traduções certamente ajuda a criar essas novas narrativas para novos públicos, enfim, mostrar a complexidade, seriedade e densidade do Tolkien como um todo. Legal. O pessoal aqui falou muito de coração, né? De paixão por Tolkien. Eu acho interessante que aqui a gente conseguiu ter a mescla da paixão com a técnica. Nós conseguimos pessoas com conhecimento técnico e paixão o suficiente para conseguir essa mescla, o que é difícil. O leitor, ele costuma ter a paixão, mas quando a gente fala com um time de pessoas gabaritadas, eles têm isso e ainda uma preocupação de fazer com que isso tecnicamente seja passado. Acho muito legal. Tanto que eles até batizaram esse grupo aqui o Conselho de Tradução. É isso mesmo, né? Uma brincadeira com o Conselho Branco, tal, eu achei muito legal. Aí mostra a questão, aquela pontada do fã ainda no pessoal que tem um caráter técnico, né? Bom, Samuel, em que consiste o Conselho de Tradução e qual foi o critério que você escolheu, pessoal? Perfeito. Bom, estou encarando, e digo estamos, né, a HarperCollins de forma geral, esse projeto com a seriedade que
pede, né? E uma das referências que utilizei para montar o conselho foi o processo de tradução bíblica, né? A gente tem os nossos selos religiosos dentro da empresa também, eu tenho um histórico com o processo de tradução bíblica. Enfim, normalmente quando se traduz um texto da Bíblia, que é um texto complexo, com diversas línguas de origem, com diversos tipos de estudo que requeridos para o trabalho, se monta um conselho. É um conselho composto de pessoas com perfis distintos, com especialidades distintas, para se complementarem, né? Diria que essa agora é a cara inicial do conselho de tradução. É a nossa vontade ter outras pessoas também envolvidas no processo de tradução, mas para os primeiros passos é também importante ter um grupo fechado, um grupo que vá conseguir trabalhar bem junto, que em vários casos aqui já se conheciam, já tinha um pouco de histórico de discussão e trabalho sobre as obras de Tolkien, enfim, para ter uma coesão, ter um pouquinho de trabalho em equipe, que é fundamental para esse processo inicial. Porque, claro, vamos discutir termos que eventualmente vamos discordar e vai ter discussão, né? Enfim, então é um ser vivo, um conselho também que precisa ser trabalhado a longo prazo. Então, ele acho que ele vai se moldando com o tempo, mas o intuito inicial era ter mais de uma pessoa para poder dialogar e discutir termos e o tradutor específico de cada obra não estar preso numa ilha sozinho fazendo essa tradução sem ter necessariamente esse feedback complexo, né? Eu particularmente, fico muito feliz de escutar essas escolhas, porque eu acho que elas foram muito felizes em todos os níveis. As três pessoas aqui, elas são estabelecidas no meio e realmente com perfis diferentes, né? Uma formação diferente da outra, um histórico diferente. E é justamente na discordância, no diálogo e no debate sadio, na discussão, é que a gente vai chegar na melhor solução. Perfeito. Porque o objetivo é o mesmo. O objetivo é, se existe uma discordância, é porque cada um acredita que aquilo é o melhor para a obra e não pelo próprio gosto. Perfeito. Aí vale um pouco também, a gente vai entrar um pouquinho mais a fundo também, mas os três que estão aqui estão, enfim, quem estão dialogando inteiramente sobre essas decisões. Eu entro mais como voto de Minerva, né? Se a gente tem algo que nós discordamos como um todo, para tentar achar uma solução que funcione para todos e eventualmente ter que tomar uma decisão de desempate mesmo. Mas o trabalho mesmo são de pessoas que estão super gabaritadas para isso, que nós entendemos que tem um histórico conhecimento, em alguns casos aqui histórico de tradução mesmo, para, enfim, atacar a obra. Né? Legal. Eu acho que essa pluralidade, né, de eventualmente trazer mais pessoas para isso, é bom porque aí você vai entrar num outro nível, né? O grosso da coisa foi já estabelecido e depois você só consegue pegar outras vozes para aquele outro ponto, né? Acho interessante. Temos, como um complemento, acho que temos outros livros também de outros cunhos, né? Livros mais acadêmicos, livros infantis, que eventualmente, por isso que eu digo, minha vontade também ter outras vozes que tenham especialidade, talvez nessas áreas específicas que as pessoas aqui não tenham, mas que possam complementar, auxiliar, né? A ideia do conselho é ter muitos conhecimentos compilados, né? Não é nem essa questão que a gente chegou a discutir, mas se nós temos livros infantis, por exemplo, a gente pode eventualmente ter um pedagogo, algo do gênero, e às vezes ele Perfeito. Pode trazer uma visão que nós não teríamos. Perfeito. Gabriel, um dos documentos que são muito famosos é o The Guide to the Names in the Lord of the Rings, que é um documento que o Tolkien deixou com mais ou menos 30 páginas aí, que ele indica como ele gostaria que as traduções fossem feitas ao redor do mundo, depois de infelizes escolhas na tradução do Hobbit, né? E vocês usaram isso como ponto de partida? Como que foi essa escolha? O guia, ele é a base, né, de todo esse trabalho, mas nós não começamos a partir dele, né? Não pegamos o guia para ir item por item traduzindo. Os tradutores, conforme eles vão encontrando as palavras nas traduções, eles trazem os termos para discussão e a gente analisa um por um. Alguns desses termos já são mencionados pelo Tolkien nesse guia, né? Então a gente segue a recomendação que ele deu, né? O significado que ele dá do termo. A maioria deles é do Senhor dos Anéis, né? Alguns são recorrentes em outras obras, mas a maioria é do Senhor dos Anéis. E a gente leva muito em consideração, obviamente, que o Tolkien sugere, e ele explica lá, mas o guia, ele foi escrito tendo em mente principalmente línguas germânicas, né? Que os problemas que ele teve com as primeiras traduções do Senhor dos Anéis, que foi o motivo para ele fazer esse guia, foram problemas com a tradução sueca e com a holandesa.
né? E tanto que várias das sugestões que ele dá são para línguas germânicas especificamente, ele dá sugestão de tradução de um termo em alemão, por exemplo, e várias dessas sugestões não são aplicáveis a uma língua românica como o português. Nesses casos, a gente usa o bom senso, né, e adapta conforme necessário. Tá. E também até acaba, dá para você se localizar um pouco também, né? Assim, não é tão específico, mas Sim. É interessante, né? Bacana. Uma coisa legal a acrescentar quanto ao guia dos nomes também é que o Tolkien, além de dar essas sugestões para os tradutores de línguas germânicas, como o Gabriel falou, ele às vezes coloca a etimologia correta, o significado correto de termos que são ou muito dialetais, muito de dialeto lá no interior da Inglaterra, ou muito arcaicos, que um tradutor, mesmo muito gabaritado, às vezes não vai saber o que é o quê. Então o Tolkien já tira as dúvidas da frente, você sabe exatamente o sentido que é para você seguir, para não falar besteira na hora de traduzir. Ótimo, muito legal, é um bom norte. De forma geral, Reinaldo e Ronald, mais para vocês, mas pode ter complementos, qual que é o critério para saber se uma pergunta, se um termo vai ser aportuguesado? Assim, qual que é uma forma mais panorâmica? Por exemplo, vamos passar essa palavra para o português. Existe alguma base além do The Guide? De maneira geral, tem alguns critérios que também estão no Guide, se a gente for parar para pensar. Então, termo élfico, obviamente, a gente não vai mexer. É por isso que a gente adaptou para o português orcs nessa nova tradução, né? Com Q, o E em vez do C, que é um termo originalmente da língua inglesa, e Balrog ficou Balrog, ou no máximo com S de plural ali, porque é uma palavra élfica. Ou senão, no caso dos nomes da terra de Iroha, né, dos cavaleiros de Iroha, muitos dos nomes são de origem anglo-saxã, do inglês antigo, que é uma língua bem diferente do inglês moderno. Nesse caso, muitas vezes a gente não vai aportuguesar, vai manter praticamente igual no inglês antigo, no anglo-saxão. Então, é um norte meio geral, e obviamente, algumas coisas a gente sabe exatamente o sentido e dá para você traduzir, né? Tem lá as palavras formadoras do nome e você traduz bonitinho. Outras coisas, como é o caso de orc, não tem, embora seja uma palavra inglesa, não tem um equivalente em português que daria para você traduzir. Então a gente dá uma realmente a portuguesa do ponto de vista fonético, até que nesse caso. Nesse caso acaba sendo a própria fonética, né? O próprio som, exato, mesmo, né? Exato. É uma arte sutil, né? Tipo levando em conta, né, todo o padrão fonético, fonológico da nossa língua. Comparado com o inglês, né? Levando em conta essas diferenças. É mais fácil a gente lembrar, por exemplo, nós temos muito deletar hoje. Pois é. A pronúncia da palavra, de fato, acho que a intenção é orc, né? Acho que já é uma coisa que está correndo também. Como que você, enfim, pronunciar esse Q, o E, mas acho que está bem próxima, né? Orc. É. Não, e quando você fala mesmo dentro do papo mesmo, o orc acaba. Falei orc e fica orc. Porque a gente não fala orcs. Sim, perfeito. Aqui, né? Exato, orcs. A gente fala orcs. Na verdade, a gente sempre falou orcs, essa é a verdade. As pessoas só não tinham tido a consciência e tal. Mestre Ronald, algum adendo aí? Eu acho que uma coisa interessante para observar aí é o seguinte, o Tolkien, dentro da ficção dele, ele fez uma outra ficção. Ele disse que ele não estava sendo autor de um livro, ele era apenas o tradutor do Livro Vermelho do Marco Ocidental, que é um livro escrito maiormente pelos hobbits e que junta ali algumas traduções humanas, algumas traduções élficas, um livro que andou pelo condado de alguma forma, que ele encontrou e ele traduziu esse livro, provavelmente da língua comum para o inglês. Então, o mesmo tipo de ficção eu acho que nós devemos fazer também. Aquilo que estava na língua comum da Terra-média, que o Tolkien traduziu para o inglês, nós temos a obrigação de traduzir para o português, que é a nossa língua comum. Tudo aquilo que ele não traduziu, mas manteve em inglês arcaico, em Old English, a língua que era falada na Inglaterra até o ano 1100, mais ou menos, tudo aquilo que ele não traduziu porque era em língua élfica, em língua dos anões, na língua negra de Mordor, também não traduzimos. É uma forma meio simplificada de explicar as coisas, mas é basicamente isso. Ficando dentro da ficção do Tolkien tradutor. Só para complementar então essa questão, no próprio guia do Tolkien, logo no início ele diz que a língua de tradução agora substitui o inglês como equivalente da fala comum. Ali tá o parâmetro que norteou. Ou seja, o próprio Tolkien já falou, quando a gente fala língua comum, pessoal, é o Westron,
que era a língua falada. Então, assim, é muito doido, mas assim, o Tolkien, ele pegou um livro escrito em Western. E o Western foi traduzido para o inglês. E o inglês está sendo traduzido para o português. Então, vocês estão percebendo o tamanho da doideira, né? Então, fiquemos com os orques. É o que a gente chama de pseudo-tradução, né? Ou também pode ser metaficção, né? Um arcabouço metaficcional do Tolkien. A ficção da ficção que ele faz para falar do manuscrito, que ele teria achado. Sensacional. Já falamos de orques, então, Gabriel, ajuda a gente a entender aí. Agora a gente já falou do orques, mas temos alguns termos que o pessoal aí falou pra gente, que são os goblins, né? Substituindo os goblins. Os trolls agora perderam um Lzinho aí, tem um L só. E o fairy virou féria, né? Vamos falar um pouquinho sobre isso? Só pra complementar então os orques, a gente buscou na raiz etimológica da palavra. Porque orc, né? O-R-C, é uma palavra em inglês moderno. E seguindo aquela orientação do Tolkien, como está em inglês moderno, tem que ser traduzido em português. A gente buscou na origem etimológica da palavra e a gente basicamente fez uma reconstrução. Porque essa palavra ela não entrou oficialmente no português. Ela já entrou nessa forma inglesa com o Tolkien, ou segunda metade do século XX. A gente pegou como se fosse... a origem meio controversa da palavra, né? Mas uma das possibilidades é do latim orcus, né? que foi usada no poema Beowulf, em Anglo-Saxão, onde apareceu, que daí foi o poema que o Tolkien tirou a palavra. Fazendo a evolução da palavra, ela chegaria, devido às transformações fonológicas, chegaria em QU, em português, e um E e o S. Então, do latim para o inglês, do inglês para o português. Diretamente do latim, na verdade. Né? Tá. Seria uma forma completamente aceitável em português moderno. Entendi. Essa portuguesação do poema. É como se ela tivesse entrado séculos atrás na língua, orque, orcus, ela teria chegado em orque hoje, provavelmente. Entendi. O caminho natural Sim. dela já seria orques, uhum. né? Foi uma extrapolação, mas tem uma base, tem um sentido. Legal. Não, acho bem, bem. E o goblins? O goblins seguiu a mesma lógica também, porque é uma palavra que também no, já existe. Goblin é uma palavra do inglês moderno, né? Usada há séculos. Mas existe no inglês moderno com sentidos diferentes, né? Que a gente não tem uma palavra específica em português para ela. Que o máximo, mais aproximado seria duende, mas duende abrange muita coisa e não é especificamente um goblin. Então a gente buscou na raiz da palavra também, que por coincidência a raiz mais provável é do francês antigo, que daí foi para o inglês e depois voltou, depois teve uma troca constante ali nas duas línguas. E puxando pela raiz do francês, é mais fácil, porque é da mesma família do português. A gente basicamente adaptou fonologicamente. Né? Em vez de terminar com N, né? E em francês também é goblin, igual, só que termina com N, a gente colocou com M, né? E plural fica NS, que é seguindo o padrão do português. Então, uma veio do latim, a outra você caçou e caiu no francês. Né? Bem interessante. Temos o Trolls também. O Trolls teve uma pequena mudança aí no finalzinho, né? Como que foi? Troll realmente ela é uma palavra que ela é escrita dessa forma em várias línguas. As línguas costumam só adotar essa palavra e não traduzem ela. Né? Que a tradução seria exatamente de um ogro. Ogro. Seria uma nem... A língua tem palavras específicas para ogro também que faz distinção de troll. É uma palavra do nórdico antigo. E como outras línguas também já simplesmente adotam e adaptam para a grafia da própria língua, foi o que a gente fez. Como não temos palavras terminando em dois L's em português, cortamos um. Deixamos o troll, que seria um processo normal de empréstimo na língua, né? E o plural, que foi o que deu uma certa discussão, bem longa, na verdade. Porque seguindo o padrão do português, o plural teria que ser trois. Trois, né? Porque eu terminei em OL. Só que foi meio que consenso que era horrível demais a palavra, soava muito mal. Então o Reinaldo acabou dando uma sugestão de fazer um plural análogo, como existe da palavra goal, é goals, né? Que é uma palavra também que foi um empréstimo, né? Que entrou na língua através do inglês. Goal, né? Exato. E a gente fez basicamente, apenas acrescentamos um S e ficou trolls. Eu acho que esse goal pro troll fica um golaço, né? Bom. Tomara, vamos ver. E fechando, nós temos o fairy, que virou féria, né? Féria provavelmente veio da raiz do francês também, pelo que a gente estava falando, ou não? Sim, também, mas na verdade o substantivo, né? Féria, no caso, foi feito a partir do adjetivo que já existe em português, que é o férico. Né?
que é relacionado a fadas, característico de fadas, FL. Então essa foi uma das palavras mais fáceis, na verdade, né? Porque bastou fazer... Já estava sim, no já, nosso... já existia um termo equivalente no adjetivo, a gente foi, basicamente só criou o substantivo. Uma legal. Forma que também é bem lógica. Legal. É, pessoal, nós usamos os termos mais gritantes do que a gente escutou, tá? Mas se você tiver alguma dúvida por que foi traduzido, vocês viram o nível de especificação que teve nisso, né? Então serve para todos os termos. Para fechar os grandes termos aí, nós temos a questão anãos, anões, ananos. Para responder isso, nós temos aí a problemática que já tinha aparecido nos Filhos de Húrin. E aí eu peço para o Ronald comentar aí, como ficamos com os anões? Ficamos anões? É, essa discussão deu muito pano para a manga, realmente. A ideia básica é a seguinte, e aí eu vou ter que remontar ao inglês. Em inglês, as palavras que terminam com som de F, muitas vezes, não todas, mas muitas vezes, fazem o plural usando um som de V. Por exemplo, a palavra folha, leaf, faz plural leaves, com um som de V. Muitas palavras são assim. O singular é com som de F, o plural é com som de V. A palavra dwarf, que é anão, não faz isso. A palavra dwarf, que termina com som de F, faz o plural com som de F mesmo. Tá meio misterioso isso? É, mas é isso mesmo. Essa é a explicação. Dwarf faz dwarfs, com som de F. Tanto que em 1937, o ano em que foi publicado O Hobbit, saiu também um filme chamado Snow White and the Seven Dwarfs. Branca de Neve e os Sete Anões. Esses anões eram escritos com F no final. O Tolkien, quem sabe até por uma reação aos anões do Disney, mas certamente para evitar que os anões dele, uma raça antiquíssima, uma raça nobre, para evitar que esses anões fossem confundidos com humanos muito baixinhos, portadores de nanismo, para evitar que os anões dele fossem confundidos com duendes, gnomos de jardim, resolveu fazer para eles um plural diferente. Aquele plural que etimologicamente seria o correto. Então ele fazia dwarf, com som de F, dwarves, com som de V. Insistiu tanto nisso que os próprios revisores do Hobbit e do Senhor dos Anéis insistiram em mudar para o plural comum, para o plural correto. Ele dizia, não, eu quero que esse plural seja realmente com a letra V. Por isso, ou seja, imitando isso e dando um plural especial à palavra anão, nós optamos por, na tradução, fazer anão, anãos. E não é que anãos seja absurdo, é um plural possível para a palavra anão na língua portuguesa. Você mencionou os ananos, César. Os ananos entraram aí em algumas traduções anteriores, mas como anano é uma palavra existente em português, sim, mas bem arcaica, ela foi usada para substituir ou para traduzir uma versão arcaica de dwarf que existe em inglês. A palavra que viria diretamente do anglo-saxão seria a palavra dwarrow, D-W-A-R-R-O-W. Em alguns poucos lugares Tolkien usa esse plural muito arcaico da palavra dwarf. Ele fala em Dwarrow Delph, por exemplo, que é a escavação dos anãos, outro nome para Moria ou para Khazad Dûm. Então, no caso de Dwarrow Delph, nós aproximamos aí da palavra ananos e Dwarrow Delph virou cova anana, a cova dos ananos. Mas os ananos apenas nessa versão muito arcaica. Normalmente você tem um anão, um membro daquela raça, dois anãos. Ok. É a espécie dos anãos. Então temos anão, temos anãos e temos ananos, mas só onde Tolkien usa a palavra bem arcaica. Meio complicado, mas é isso. Então, na verdade, nós temos agora anãos. Temos um anão, dois anãos. Não teremos mais anões. Que, reforçando, é um plural que está registrado bonitinho nos dicionários. Sim. Pessoal que for pegar um bom dicionário daqueles grandões ou online bem completo em português vai achar esse plural anãos, não inventamos. Está lá, tá existe. Lá. Só não é muito usado, mas anãos existe. Aqueles que dizem que você pode fazer cidadão, cidadãs ou cidadões. É, inclusive eu sempre tive essa dúvida.
Nós temos ainda uma das obras que vai ser relançada agora, nos Filhos de Húrin, nós temos os, até na tradução que nós temos até o momento, Ananos Miúdos, né? Isso aí já entrou no, na bagunça da discussão, ou vamos manter Anãos Miúdos? Anãos Miúdos. Anãos Miúdos. A tendência é essa, né? Não teremos mais Ananos de qualquer forma, né? A não ser quando for Dwarves. Ok. Então já falamos aí, né, sobre todos os termos com o Gabriel, pessoa que complementou. E agora vamos entrar na primeira obra, a mesma obra que o Samuel está segurando aqui, A Queda de Gondor, essa belezura aqui. E o Reinaldo foi o tradutor dessa lindeza aqui. Reinaldo, como a primeira obra do Legendário, não mais Legendarium no inglês, né? Também gostei muito do Legendário, achei muito bom. Temos aí A Queda de Gondolin. Quais foram os grandes desafios? Qual foi a sua jornada nessa tradução? Cara, daria pra falar de um monte de coisas diferentes, mas eu vou destacar dois aspectos. Primeiro, que eu acho talvez o mais legal, é para o leitor que está acostumado com o Silmarillion, porque essa é basicamente uma história da Primeira Era, né? Uma história ligada ao Silmarillion, a primeira metade do livro ela vai causar um certo choque interessante, porque embora os personagens sejam do Silmarillion, a história seja do Silmarillion, o tom é muito diferente, porque ao mesmo tempo que você tem uma linguagem extremamente arcaica, que eu costumo comparar com os cronistas aqui do Brasil, você pegar o jeito que o Anchieta escrevia, ou um cronista lá de Portugal, do final da Idade Média, o Gil Vicente lá de Portugal, é tipo isso, é uma coisa bem assim, com repetições e com... parece que o cara às vezes tá meio sem fôlego pra falar, então vai soar um pouco estranho em português? Vai, mas é porque em inglês soa estranho, isso é bem importante. Então tem esse aspecto, que eu acho legal, que foi desafiador, mas interessante de refletir essa carona, por um lado muito antiga, por outro, mais bem-humorada. O Silmarillion a gente sabe que é um texto muito sério, sim, muito sisudo às vezes. E aqui tem umas pitadas de humor, tem personagens meio fanfarrões, assim. Tem o Earendil dando mordida na mão do Meglin, tem umas coisas... Então é essa mistura do engraçado com muito arcaico. E também o livro ele é muito variável. Quem lê A Queda de Gondor vai ver que são vários textos de várias épocas do trabalho do Tolkien. Então, esse estilo varia muito, você tem poesia também numa métrica complexa. Então, você conseguir realmente levar em conta essa variação, esse vai e vem de estilo, também foi um desafio legal e interessante de enfrentar. E são em diversos níveis os desafios, porque se você lê os Contos Inacabados, né, que é a tradução que nós conhecemos hoje, é do Ronald Kimmes, ele já que está aqui, inclusive, a parte do tour, né? Esse texto está incluído aqui. Então, o Reinaldo traduziu tudo, exceto essa versão que já existia do Ronald, que estava muito boa. Só que você tem muitas explicações no meio dos textos, né? Então, aqui o meu pai quis dizer, né, o Christopher Tolkien comentando isso. Então, ele é um livro que você vai encontrar esse tipo de comentários inseridos na narrativa que tem um português arcaico para se remeter a isso, né? E ainda você tem o terceiro agravante, que é um Tolkien mais novo do que o Tolkien que escreveu O Hobbit. Exatamente. Mais novo, muito mais novo do que o Tolkien que escreveu O Senhor dos Anéis. Então eu digo que nesse livro você vê muitos Tolkiens. Sim, sim, né? Sim. É quase múltipla personalidade, mas é que são 60 anos de vida mexendo naquilo, né? Então vai mudar, mas não tem como não. Então é um livro para você degustar devagar. Assim, eu tô lendo esse livro tão devagar que eu tô quase indo de trás para frente. Já falamos de muitos desafios, mas agora a HarperCollins, ao longo dos próximos anos, aí vai ter um desafio ainda maior, né, Samuel? Que seria a história da Terra-média. Nós temos aí, em inglês, o The History of Middle-earth, que são 12 volumes de história, mais um terceiro volume, que é o 13º, é um grande index, né, um grande índice. E nós temos aí mais um desafio para Harper e para o Conselho de Tradução. A gente podia falar um pouquinho disso, né? Certo. Bom, é algo que não tem data para o lançamento ainda. Vai ser dentro do projeto inicial, que são 7 anos. O plano é antes dos 7 anos, mas não tem data ainda, é claro, porque os tradutores que gostaríamos de utilizar também para essas obras estão
otherwise occupied nesse momento, né? Estão em outras obras. Então vamos dar tempo ao tempo aí para isso ser bem construído. Também gostaríamos de dar chance a algumas outras pessoas, até porque é uma tarefa enorme, né? Para auxiliar nesse processo, eventualmente traduzir em partes também, então alguns novos nomes potenciais, até para formar novos tradutores de Tolkien, né? Não limitar a quem já traduziu no passado, quem já fez no passado, e assim trazer uma nova dinâmica, novos porta-bandeiras do projeto e tudo mais. Mas tem bastante trabalho por fazer ainda e tempo ainda, mas a gente vai fazer, vai sair em bom tempo. Legal. Eu acho que a história da Terra-média, ela vai ser um, pelo menos do meu ponto de vista como fã, ele vai ser um projeto que ele vai amadurecer de uma forma inteligente, justamente por isso que vocês estão fazendo. Né? O livro após livro vai trazendo essa... vai deixando a casca mais grossa para quando vier. Com acho certeza. Que esse embate, né? As nossas discussões são sempre pautadas, acho que todos os termos sempre tem alguma discussão sobre como isso é refletido no History of Middle-earth, né? Principalmente porque esse pessoal aqui é obcecado com esses livros que nunca saíram antes, né? Então sempre tem esse, isso vai sair lá na frente, a gente tem que pensar sobre isso porque a gente vai tomar essa decisão agora e lá tá assim, assim, assado, né? Enfim, então, com certeza, influencia todo o restante do processo e é um processo de amadurecimento. Para nós, como, né, parte desse projeto, pro projeto em si, tem, acho que um processo natural de amadurecimento do projeto, né? A gente vai aprendendo com os passos, eventualmente errando e consertando, né, a trajetória. Então, pelo menos do ponto de trabalho que nós vamos fazer de tradução e de editoração e tudo mais, o maior desafio do projeto como um todo, eu acredito. E vai ser um processo de aprendizado para você também, que está aí do lado. Porque a Queda de Gondolin já é um outro tipo de leitura. O Silmarillion vai ser um outro livro. E a própria diferença de diálogos entre os personagens no Senhor dos Anéis, que está em tradução também, vai ser um outro Senhor dos Anéis. Então o leitor, você que está aí do outro lado, também vai aprender nesse processo, né? Eu tinha feito até um comentário sobre o Gil-galad, né, Reinaldo? Por quê? Porque nós temos que a filiação do Gil-galad, o último grande rei élfico, né, dos Noldor, ele tem uma filiação diferente aí. Então, às vezes, vale até um asterisco lá no Silmarillion falando assim, ó, aqui tá assim, porém, você pode ver aí na história da Terra-média no futuro que tem uma outra versão dele, né? Nós estávamos falando aqui de obras que estão aí para depois dessas grandes obras já conhecidas. São as obras da história da Terra-média, mas também temos livros de apoio, ou seja, livros de estudos. Alguns desses livros são feitos por grandes tolkienistas britânicos e norte-americanos, né? Como Shippey, Flieger, o casal Raymond e Scull. Algumas dessas obras, inclusive do Douglas, como o Annotated Hobbit, eles explicam muito das grandes obras do legendário ou da obra do Tolkien, né? Samuel, vocês têm algum interesse para depois desses 7 anos, ou aí intercalando junto com essas obras, com algum desses livros que também são de estudos? As obras que apoiam o projeto são fundamentais para o projeto, com certeza. Acho que tem esse contexto no exterior, eles ajudam a conferir seriedade e estudo às obras principais, então certamente fazem todo sentido para a gente também, principalmente com os objetivos que nós temos para o Tolkien no Brasil. Isso dito, a gente não tem datas oficiais ainda para eles, mas alguns deles sim nós vamos lançar. Mas, em termos de contextualização e estudo, temos um grande objetivo de ter versões brasileiras também, né? Afinal, muitos desses livros que você citou estão partindo de um pressuposto diferente do nosso pressuposto aqui no Brasil, né? Estão partindo de um pressuposto onde aquela literatura é canônica naquela língua que está sendo lida, né? Tanto que não vai entrar em certos detalhes que necessariamente para o leitor brasileiro precisaria entrar para começar a contextualizar. Se vai servir da mesma forma de apoio e contextualização, precisa tomar outras conclusões ou pelo menos começar de um outro lugar. Então, queremos também dar chance a obras de apoio brasileiras para os livros também, que eu acho que vão ser ferramentas mais efetivas nessa contextualização. Isso não é dizer que a gente não vai fazer algumas dessas, temos sim programado algumas delas,
pouquinho mais posterior, com certeza. Até porque não faz sentido lançar um comentário sobre o Senhor dos Anéis sem ter lançado o Senhor dos Anéis e por aí vai. Mas temos sim planos para eles. Um específico que eu mencionaria é o Annotated Hobbit, que a gente vai lançar, tá na programação, esse dá pra listar especificamente. Tem outros também que estamos pensando, mas são obras para depois do trabalho com os livros principais. Né? Tá, a tendência é que a gente pensaria isso após os 7 anos do processo. Não necessariamente, não necessariamente. Acho que no momento onde a gente começa a lançar a história da Terra-média, estamos começando a dialogar com um ambiente acadêmico onde você vai precisar de outras obras desse tipo. Né? Então, não é para depois dos 7 anos, não. É durante, pontuando, esses livros auxiliam. Auxiliam na criação de narrativa, é mais um lançamento, é mais uma discussão de mídia que você pode ter sobre os livros. Enfim, auxiliam com certeza. Acho que a fórmula que eu ainda não encontrei, ou nós ainda não encontramos, é o quanto disso precisa ser brasileiro e quanto pode ser esse conteúdo internacional. Pessoal, e quanto a essas obras de apoio, vocês têm algum ponto de vista? Como que é, Reinaldo, por exemplo? A gente não pode esquecer que o Ronald já fez um trabalho desse tipo, como explicando o Tolkien. Não sei como é que tá a questão de direitos e tal, mas acho que é um trabalho super interessante. Vou aproveitar para fazer meu comercial aqui já. Eu queria, quem sabe, a partir do ano que vem, tentar pensar num livro meu também. Legal, nesse estilo. Que vamos ver se eu vou conseguir, tem que achar realmente o gancho. Tem que achar tempo para fazer. Achar também. Tempo para fazer, porque perder a produção. Da Harper também, tem livros então, pra Harper que tem que entregar. Tá complicado, mas quem sabe. E, enfim. Mas acho que a gente tem que crescer, além desses grandes nomes do exterior, realmente a gente tem que crescer com o trabalho nacional sobre isso. Legal, sobre concordo. Duas coisas. Isso que o Reinaldo disse, que é extremamente importante, a gente tem que ter a pesquisa, ou enfim, a divulgação feita, made in Brazil, das obras do Tolkien. E a outra é, pegando um gancho, você mencionou o nome do Tom Shippey. O Tom Shippey, grande autor inglês tolkienista, ele tem um livro chamado J.R.R. Tolkien, Autor do Século, o que faz muito sentido na língua inglesa, o que não faz tanto sentido ainda na língua portuguesa, porque em português J.R.R. Tolkien não é campeão de vendas. Em língua inglesa, sim, alguns dizem que ele só, o Senhor dos Anéis, só perde para a Bíblia em termos de exemplares vendidos. E então, Don Quixote. A Bíblia e Don Quixote. E Don Quixote, talvez, pode ser. Então, a própria premissa do livro não é a mesma para um leitor de língua inglesa e para um leitor de língua portuguesa. Mas, quem sabe, cabe, em parte, a HarperCollins criar essa consciência, essa contextualização, essa respeitabilidade acadêmica, talvez, do Tolkien nos países de língua portuguesa, começando com o Brasil. Esse exemplo específico é exatamente o que eu quero dizer. De onde está partindo, o pressuposto da qual estão partindo alguns desses livros não fazem sentido para a gente. Sim. Né? Gabriel, por favor. Complementando uma questão sobre o próprio Shippey também, ele tem um outro livro dele, que é o The Road to Middle-earth, que é basicamente o livro fundador dos estudos tolkienianos. Né? Foi o livro que abriu as portas para o estudo do Tolkien na academia, lá fora. Esse livro seria interessante ter em português, para até fomentar a pesquisa e o trabalho aqui no Brasil mesmo. Né? Esse livro tem que estar disponível como referência aqui. E ele, pessoalmente, eu considero até hoje o melhor livro sobre a obra do Tolkien. Fantástico. Ele fala sobre tudo da obra do Tolkien, concisamente, mas com uma profundidade ao mesmo tempo. É incrível. É um livro indispensável que a HarperCollins vai ter que traduzir e publicar uma hora. A Estrada da Terra-média, brevemente, pela HarperCollins. Pois bem, então já demos aquele panorama dos estudos aí que a gente estava falando, das obras, né? E até fiquei feliz em saber que a produção nacional vai receber um incentivo, né? Ou pelo menos as portas estão abertas. Mas ainda falando sobre os termos, para a gente arrematar, Gabriel, você está fazendo um grande compilado desses termos, né? Que a gente vai chamar de como se fosse um guia para os termos. Como que está essa produção do guia? O pessoal vai ter acesso a isso facilmente? Dá um panorama para a gente. Conforme a gente vai discutindo os termos, né, numa plataforma específica que a gente usa para isso, um fórum online, né, um Trello, eu vou compilando esses termos num arquivo baseado numa lista que o Ronald já havia compilado originalmente, né, para as traduções que ele fez na outra editora, e vou atualizando. Né. A gente chega a uma definição sobre um termo, eu ponho um termo novo lá, adapto a grafia de algumas traduções que vão ser mantidas, muita coisa vai ser mantida, né, funciona
não tem por que ser retraduzido. No máximo adaptar, tipo, infinização, coisas assim, né, que isso aí... Maiúsculo. Exato, exato. Justamente na infinização, o termo começa com maiúsculo, o segundo termo vai ser minúsculo, maiúsculo, tem umas regrinhas que a gente está seguindo para isso também, meio chatinho, mas está ali. Padrão que a gente criou. É um padrão, né? E está ali especificado nesse guia, no caso, também. Ele vai sendo atualizado, eu vou atualizando ele conforme a gente vai discutindo os termos e conforme os livros vão saindo. Tá. Não, a disponibilização dele para o público vai depender dele, se ele vai estar terminado ou não. É difícil especificar uma data, porque ele vai continuar sendo atualizado enquanto... Ele vai crescendo. Enquanto os livros forem sendo traduzidos. Ele não tem uma data final ainda. Talvez a editora tenha interesse em publicar uma versão parcial dele até o último livro publicado no momento, X. Né, e pronto, até aqui são esses os termos que existem. É, o plano é, e não foi feito ainda, até porque estamos amadurecendo também o próprio guia e essas discussões sobre os termos de forma geral. Né, mas o plano é inicialmente tê-lo digitalmente disponível, justamente para poder atualizá-lo enquanto for amadurecendo o guia. Né. Não faz sentido lançar termos que ainda não saiu o livro e por aí vai. Né. E vai ter termos que nem sabemos que vamos discutir ainda, estão para frente ainda para nossa discussão. Então ele vai saindo aos poucos e... creio que a gente consiga encontrar uma forma de utilizá-lo impresso em algum momento, ou dentro de um dos livros, dentro de um dos companions que seja, para ter ele disponível também com os livros, junto com os livros. Né? Então, é algo que pode ser útil em outro momento também com os livros. A ideia inicial seria online, então? Ele vai, exato, a ideia inicial é que ele vai sair. Ele não, como eu falei, não saiu ainda porque ele está amadurecendo um pouco ainda, acho que a gente está... aprendendo muito com o processo, foi só o primeiro lançamento agora e não foi necessariamente o mais importante em termos de termos, né? Em termos de conceitos mais difíceis. Né? Apareceram alguns termos mais críticos, né? Como os orcs, isso, os sim, mas são poucos termos, assim, o guia está pequeno só para queda. Né? Em momento oportuno a gente vai lançar também nas nossas mídias, certamente nos canais parceiros aí também vão ter os links, etc, pra gente mostrar isso pro público. É uma coisa pra quem é super, super fã, sim, né? Não é nada, enfim, são detalhes, né? Só pra complementar, no guia ainda, pra alguns termos eu tô escrevendo explicações mais detalhadas, a justificativa pra eles, como eu expliquei aqui sobre os orcs, tudo isso tá no guia, desmiuçado. Os anãos, tá tudo lá. E conforme forem surgindo termos que precisem desse tipo de abordagem, eu vou fazer a explicação e vai estar disponível nesse guia também. A gente estava chamando de guia agora, tem um nome para ele, a gente está bolando ainda, porque ele está servindo diversas funções, né? Tem um aspecto de dicionário, um aspecto de enciclopédia, um aspecto de um pouquinho de tudo, né? Então, enfim, vai ter... Quando precisa de uma explicação mais complexa, tem uma explicação mais complexa e por aí vai. Legal. Então, trocando em miúdos, pessoal. Se você está em dúvida, por exemplo, como a gente explicou aqui, por que é anãos, o Gabriel foi lá naquele arquivo e nesse guia que você está vendo aí, não sei, você pode estar vendo esse vídeo daqui 3 anos, então a descrição deve estar aqui abaixo do vídeo. A gente sempre tem que pensar no futuro, né? O César do futuro, o Samuel, o Gabriel, o Reinaldo do futuro. Então, provavelmente já deve ter aqui, se não, se você está vendo ele recentemente, ainda não conseguimos colocar isso no ar. Mas se você tiver acesso a esse guia deve estar aí, anãos, e por que que foi escolhido anãos, vai estar aquela explicaçãozinha ali, o Gabriel fez todo o porquê. É até uma outra forma de degustar Tolkien, porque um filólogo ia adorar esse tipo de arquivo, né? Acho que faz até parte da graça de ler Tolkien. Falamos de muitos termos aqui, e um termo que basicamente eu encontrei na queda de Gondolin é a falta do gelo atritante, né? Então, queria saber aí, Reinaldo, por que não temos mais o gelo atritante, o Helcarax, né? Não sei se meu élfico chegou lá. Tá bom. E por que não temos o gelo atritante? E qual outro termo aí que deu uma baguncinha, uma discussão aí entre vocês? Então, o gelo atritante é o seguinte, eu fiquei com a impressão, eu me auto-impus esse limite, que é meio que um limite que você sente que o Tolkien também se auto-impôs dele em inglês, de só usar termos que entraram na língua até o século XVII, pra frente, não. Por enquanto eu tô conseguindo manter, talvez tenha uma exceção ou outra. E o atritante, pro meu ouvido, além de ser um termo mais recente, parecia uma coisa muito de termo técnico da física. A gente estava discutindo aqui agora há pouco, o Ronald até citou isso. Parece que o cara foi lá no manual de física sobre atrito, não sei o quê, e pegou aquilo. E eu quis pegar uma coisa que parecesse mais ou menos tão concreta quanto atritante, mas que não fosse essa coisa, parece termo técnico recente. Daí que vem então o pungente,
em vez do atritante. Mas eu concordo que é complicado, tem muito do ouvido da pessoa, né? A sensação de como você lida com as palavras, com a língua, ela é muito pessoal. Então, se o pessoal não gostar, eu entendo. Mas teve uma lógica, teve um porquê da palavra. Claro, teve uma lógica e é interessante porque os fãs, a gente tende a ser reticente com certas coisas, né? Eu tenho o privilégio de conversar com esses cidadãos aqui com frequência, então eu posso fazer a pergunta diretamente, né? E o pungente e o atritante era uma dúvida que eu tinha, agora já vejo ele com outros olhos, né? Ronald, como que você vê essa questão dos termos? Teve algum que te pegou mais? Uma coisa eu tenho certeza, você que está assistindo a gente pode ter certeza, essa discussão não vai acabar nunca. E sempre vai haver aquele termo que alguém não gostou, que alguém achou que era diferente, e que na primeira vez que eu li Tolkien, quem sabe até na tradução lusitana, aquela palavra ficou na minha orelha e... Mas enfim... Mas eu estava discutindo aqui, tanto com o Reinaldo quanto com o Gabriel, sobre a palavra Doom em inglês. É uma palavra que significa basicamente o destino, a sina, a sentença, às vezes a condenação no sentido negativo. Nossa, das coisas. Várias formas. Exato. E sempre tem, pelo menos no meu ouvido, sempre fica aquela implicação de que é uma condenação, de que é algo pronunciado, é algo dito por alguém, não é simplesmente o destino solto por aí, mas é um destino que alguém impôs a alguém. Quem sabe o Gabriel possa, que coordenou isso, possa melhorar. Ele usa essa palavra em várias expressões, né? Como Doom of Mondos, né? Estamos usando sentença de Mondos, né? Que ele é o juiz de Valar, então cabia bem ali. Mas como... Nós tínhamos um julgamento, ou profecia de Mandos, e virou... Tem vários, o Tolkien usa Doom of Mandos, Curse of Mandos, Prophecy, Prophecy do Norte, tem todos esses termos. Mas por Doom é que daí a tradução vai variar dependendo do contexto que ela está sendo usada. Ainda tem uma minúcia naquele pedaço. Mas é basicamente isso que o Ronald disse, é algo que parece ter imposto sobre... determinada pessoa. Geralmente se usa nos textos do Tolkien com relação aos Noldor. Então, o Doom caiu sobre eles pelas ações que eles tiveram, que eles fizeram o fratricídio e tudo mais depois. É algo que está meio que é jogado na cabeça deles e é o que eles vão ter que carregar para o resto. Uma marca. A marca para o resto dos tempos. Muito legal, muito legal. Pois bem, pessoal, aqui nós estamos na versão estendida do vídeo que algumas pessoas devem ter visto aí nas mídias sociais da HarperCollins. Aqui eu vou fazer duas perguntinhas extras que a gente captou aí, que são as grandes dúvidas de vocês, para trazer aqui para o canal, né? Vamos começar pelo Ronald aqui. Ronald, a sua experiência com Tolkien dura praticamente 40 anos já, 38, né? No ano de 2018 temos 38 anos aí só de Tolkien Society, quase são 36. É a minha idade. Quando eu nasci, o Ronald estava fazendo a matrícula dele na Tolkien Society. Na sua visão, o que mudou do percurso do leitor, né, brasileiro, lá no comecinho, quando você começou, hoje? Como que você vê essa linha do tempo do leitor? Eu gosto muito de falar nisso, eu frequentemente falo sobre isso. Eu digo que 30 e tantos anos atrás, quando eu comecei a ler Tolkien, eu me sentia meio... voz clamando no deserto, porque eu dizia Tolkien e ninguém tinha a mínima ideia do que eu estava falando. Quem sabe seja uma das coisas que a gente deva ao Peter Jackson, com todas as críticas ao Peter Jackson, o fato dele ter interessado muita gente, talvez algumas pessoas da maneira errada, pela obra do Tolkien. Mas ok, quem sabe ele tenha incentivado alguns leitores. Mas eu estou... depois desses 30 e tantos anos, extremamente contente pelo fato de que não só existe uma consciência sobre quem era o Tolkien, aquele cara que escreveu as histórias que o Peter Jackson filmou, às vezes só isso, pelo fato de livros do Tolkien estarem em lista de best-sellers, em lugares extremamente destacados em lista de best-sellers, aconteceu lá atrás com os Contos Inacabados. Verdade é que eles foram lançados na época dos filmes do Peter Jackson e está acontecendo agora sem a ajuda do Peter Jackson com a queda de Gondolin. E eu fico então, pessoalmente, é uma coisa bem pessoal, muito contente de que
a gente está agora discutindo com muita profundidade do ponto de vista de palavras, de filologia, de linguística, do ponto de vista de filosofia, de metafísica da Terra-média, do ponto de vista de, enfim, geologia, geografia, estética tolkieniana, uma gama muito grande de assuntos que eram impensáveis há talvez 30 anos atrás. Então, se por um lado eu tenho a vantagem de ter começado com o Tolkien mais cedo do que talvez todos que estão aqui, por outro lado eu tenho essa mesma desvantagem, porque eu vi aquela época de que ninguém sabia do que você estava falando. Eu estou me sentindo agora feliz e contente no meio de pessoas com quem eu posso conversar de igual para igual sobre assuntos, às vezes, técnicos. Num parque de diversões, na verdade, né? Porque agora você tem muitas coisas e muitas coisas por vir também, né? É, muito legal. Fantástico. Bacana. O Ronald citou aí botânica, tudo mais, ou seja, isso converge, né? Vem ao encontro do que o Samuel falou. Existem diversas áreas para estudos e existe um interesse em se publicar estudos aqui. Então, cabe a você escolher aí e mergulhar na obra. Mais uma pergunta para você, Ronald. Não é a sua formação profissional, você comentou isso, e aí você caiu nessa questão de tradução, né? O que, que você acha que foi te gabaritando aos poucos? Assim, você já tinha uma predisposição para entender bem línguas e isso te puxou, te facilitou? Ou foi a curiosidade, o estudo que você foi fazendo até conseguir entender como que era Tolkien? Como que você veio de uma área completamente diferente e caiu e se tornou uma referência para a gente, né? Um pouco de confissão pessoal nisso agora. Cresci, na verdade, numa casa onde já se falavam duas línguas, português e alemão. E aprendi inglês com meu pai também, que me ensinou cedo. Então, cresci lendo a revista National Geographic no original. Então, idioma sempre foi uma coisa que me interessou bastante. A minha formação foi em ciências exatas, foi lá na engenharia. Mas eu sempre fiquei com esse interesse por idiomas. E num belo ponto, depois que eu havia descoberto Tolkien, alguém chegou para mim e perguntou: olha, a gente tem aqui um livro sobre Tolkien e eu sei que você faz parte de um grupo que estuda ou curte ou discute Tolkien. Você toparia, você saberia de alguém que gostaria de traduzir esse livro? E eu disse: olha, como eu já traduzi algumas coisinhas, eu topo. E essa então foi a agora ressuscitada ou ressurgida biografia escrita pelo Humphrey Carpenter. E dessa forma então entrei ao mesmo tempo ou quase simultaneamente em Tolkien e tradução de uma forma mais séria. Muito bacana. A história da biografia do Humphrey Carpenter, a gente vai colocar todos os links aqui, tem uma resenha que eu fiz dela no TT-109, que eu falo da edição de 1992, que foi esse caso que o Ronald citou, e também falo dessa belezura que saiu agora em 2018, que foi o primeiro livro de Tolkien que o Samuel editou aí. O Samuel tem até uma história, né, uma história até pessoal, com a biografia é bem bonita. Então vocês podem assistir os dois vídeos aqui, que vocês vão ter todo esse panorama, mas é um livro lindo, lindo e obrigatório para quem quer estudar Tolkien, né? É um livro canônico. Se você quer estudar e saber algumas respostas só estão lá mesmo. A questão do Ronald ter comentado que ele cresceu com várias línguas, eu acho que isso também vai ao encontro da importância da leitura com a criança, da gestão familiar, dos pais lerem com a criança, conversarem com ela, a importância da literatura para com ela, né? Então nós temos aí lançando o quadro TT Kids, que nós vamos ler o Hobbit para a criançada, e você na sua casa aí também leia com seus pequeninos e pequeninas, incentivem eles lendo junto e também depois para que eles possam pegar os próprios livrinhos, abrirem aí e viajarem. Não precisa ser em Tolkien, mas isso vai fazer bem em qualquer área para eles. Seguindo aqui as perguntas extras, eu vou perguntar para o Reinaldo. O Reinaldo já tem mestrado, doutorado, ou seja, é uma pessoa com alto gabarito acadêmico. Como que os seus estudos acadêmicos em Tolkien convergiram para a queda de Gondolin, para o Silmarillion, né? Porque eles estão bem
existe uma grande intersecção entre eles, né? Eu acho que tem. Aliás, obrigado pelo grande gabarito. Não sei, essa parte aí eu não sei se eu teria cara de pau de falar isso, mas eu acho que é o seguinte. Eu trabalhei com teoria da tradução, basicamente. Com prática e teoria da tradução no lado acadêmico. Eu acho que a teoria que eu estudei me ajudou a enxergar livros como A Queda de Gondrin ou como o próprio Silmarillion, não como entidades fechadas, como um pacotinho que caiu pronto da cabeça do Tolkien, foi pro papel e dali para as impressoras e virou best-seller e tudo mais. Não, é enxergar os textos como um complexo de textos, como uma intersecção grande, temporal, de várias fases e camadas, de uma cebolinha literária que o Tolkien criou ao longo de décadas. E enxergar essa complexidade, que é o que dá o sabor especial para a obra do Tolkien. Né? Por que o Tolkien não é tão superior, ainda que a gente tenha muitos autores de fantasia fantásticos e muito bons por aí, por que o Tolkien é tão superior? Porque ele conseguiu, meio de propósito, meio sem querer, simular esse monte de camadas de textos, que é como uma mitologia real nasce. Né? Então, entender isso pelo viés da tradução, porque ele mesmo traduzia, ele pegava e um texto do Silmarillion, em vez de ele escrevia em inglês moderno, depois ele mesmo traduzia para o inglês antigo, para o anglo-saxão, ou traduzia trechos para o élfico. Né? Então, pensar isso pelo prisma da teoria da tradução, que foi meu trabalho, ajuda a enxergar essa complexidade toda. Acho que isso que é o mais bacana. E eu acho sensacional, porque o estudo acabou convergindo para se passar a sensação que o autor queria. Né? Você conseguiu chegar nisso, isso realmente dá aquela, aquela sensação da mitologia ter sido construída ao longo dos tempos, quando uma grande colcha de retalhos, exato, onde as pessoas foram colocando... Cada um põe a sua pecinha do quebra-cabeças. Né? Exato. Né? Você vê isso se moldando de forma orgânica, com um pouquinho de acaso misturado, né? Eu acho muito interessante isso, adorei a citação. Uma coisa que você citou da cebola, né, tudo mais, achei interessante, e o próprio Christopher Tolkien usa um termo que eu acho genial, que ele fala que os trechos do pai dele nos estudos são intercambiáveis. Parecia que o Tolkien tinha vários recortes de texto e ele começava, colocava aqui, depois amarrava um pedacinho, tirava daqui, colocava. É mais ou menos essa sensação. Você vê isso com muita clareza. Sabe qual é o texto no Acálabes, lá do Silmarillion? Quando você estuda como ele se desenvolveu, que está bem escrito no History of Middle-earth, na História da Terra-média, você vê que o texto que a gente tem hoje publicado no Silmarillion, o Tolkien pegou um pedaço de uma versão que era da perspectiva élfica, um outro pedaço de uma versão que era da perspectiva númenoriana, humana, e misturou, fez um transgênico de textos, e aquilo é que deu o acaso que a gente tem. Então é totalmente por aí mesmo. Eu acho que o Christopher Tolkien foi muito feliz nesse termo intercambiável, né? Eu acho que... Modular, pecinha de Lego. É uma coisa de pecinha de Lego. E como eles dão certo, né? Eu acho que até nisso é bonito, né? Sim, com certeza. Existe belezas em todas as camadas que você vai ver. Fechando aqui a pergunta, mais uma pergunta extra para o Reinaldo. Reinaldo, tirando a História da Terra-média, qual outro livro que não é do Legendário, necessariamente, que você gostaria de trazer para o Brasil? Eu acho, se tivesse que escolher, tem várias coisas legais, mas que acho que valeria a pena, é um que se chama The Monsters and the Critics and Other Essays, Os Monstros e os Críticos e Outros Ensaios, que são os ensaios mais acadêmicos e alguns mais pessoais também do Tolkien. Então é ele estudando o Beowulf, que é o grande poema medieval em inglês, ou ele falando do ciclo do Rei Arthur com o Sir Gawain e o Cavaleiro Verde. E tem um que chama, esse é muito legal, que é O Vício Secreto, The Secret Vice, que é sobre o vício de criar línguas. Né? E tem o texto de despedida dele de Oxford, quando ele estava se aposentando, ele falando: ó, pessoal, tô indo, mas a minha mensagem que eu quero deixar para vocês como acadêmicos é essa, tal. Tem várias pequenas joias. São textos bem específicos, mas que eu acho que valem a pena. Para quem quer estudar Tolkien a fundo, vale muito a pena. Muito legal. Se você se interessou por isso daí, A Secret Vice é um livro muito bom, escrito pela Dimitra Fini, uma estudiosa britânica. E ele é super acessível nas redes sociais, então aqui embaixo a gente vai colocar na descrição um link para você conferir A Secret Vice. Fala bem sobre o vício secreto do Tolkien, que era criar línguas. Encerrando aqui as perguntas extras, vamos para a primeira de duas perguntas que eu vou fazer para o Gabriel Brum. Gabriel, muita gente tem pedido cartas de J.R.R. Tolkien, que é praticamente o volume 2 da biografia do Humphrey Carpenter, né?
Aliás, tem muita gente importante envolvida nesse livro. Aí, o livro é do Humphrey Carpenter, com consultoria do Christopher Tolkien. O índice é feito pelo casal Anne de Hammond e Christine Scum, um índice remissivo sensacional. Então, muita gente quer ir para fazer os estudos. Você foi o tradutor da primeira versão, né? Esse livro está esgotado aí, o pessoal quer muito, a gente sabe que vai sair para o começo de 2019. Hoje, você sendo um outro profissional com mais bagagem, você pretende só revisitar e ajustar algumas coisas ou você vai meio que começar do zero, resetar o jogo ali? As cartas foi minha primeira tradução profissional, de fato, que eu fiz em 2006. Seis foi publicado, foi em 2004, 2005. E agora sim, eu pegando o texto, eu bato o olho nele e vejo que ele tem coisas, realmente, é coisas de início de carreira de um tradutor, né? Coisas que obviamente eu não faria hoje. Você vê o Gabriel mais novo, né? Coisas das quais eu tenho vergonha, inclusive. E é por causa desses pontos que eu estou fazendo uma revisão dela, da tradução. Tá. Não vou retraduzir do zero, porque eu acho que 90% dela tá ok. Mas tem coisas que eu quero melhorar, corrigir os erros, né? Que eu estou vendo erros claros. Trabalhar melhor o texto. Né? Fluidez. Deixar a fluidez dele. E um detalhe sobre cartas é que ele... Bom, são as cartas escritas pelo próprio Tolkien. E para diferentes destinatários. Então ele tem um modo de falar diferente dependendo da pessoa com quem ele está escrevendo. E isso transparece no texto. Nas cartas. E tem que traduzir, coisa, né? E é uma coisa que eu estou tentando deixar o mais crível possível. Aquele jeito mais amável quando ele escreve para a filha e para o filho. E aquele mais amigos mais íntimos também. Tem uma, logo no início do livro tem uma carta que ele manda para o pessoal que vai decidir quem é que vai ser o novo professor da cátedra de anglo-saxão. Então é uma carta extremamente formal. Né? Depois tem uma carta dele para o Lewis, por exemplo, daí é outro tom completamente, amigo dele, mais próximo. E todas essas coisas eu acho que não ficou tão bem nítidas na primeira edição, que eu estou dando uma melhorada agora. E é um desafio também, né? Você chegar, conseguir dar esses tons. Eu acho que todos aqui estão passando por esse mesmo desafio. O tom das dificuldades, das diferenças do texto da queda, o tom que os personagens têm, diferentemente no Senhor dos Anéis, que está sendo retraduzido, e agora o tom de quem vai receber a carta, né? Acho bem interessante. Quero fazer um adendo até ao ponto aqui do Gabriel também, assim, até porque a gente está apresentando os tradutores aqui, mas os tradutores também fazem parte de uma equipe maior, né, que tem outras pessoas envolvidas, né? As revisões, os processos posteriores ao texto, que também dão a cara final ao texto, né? Não ter erro, não ter aquela virgulazinha fora do lugar e por aí vai, né? Enfim, também eu acho uma parte que vai ser mais robusta nesse novo projeto também com cartas, né? Nós estamos, aliás, implementando etapas maiores do que a gente normalmente faz até nos nossos outros livros do catálogo, né? Tem a própria revisão técnica do Gabriel, que tem feito com as traduções do Reinaldo e do Ronald, entre outras coisas, né? Enfim, então, também acho que vai auxiliar também no processo, não só do cartas aí, mas dos outros livros também. E, claro, a gente está aqui na frente meio que como representantes de uma equipe maior de pessoas que estão tendo um carinho, uma dedicação aos textos, pessoas que estão atrás das câmeras, a Bruna que está aqui atrás também, que, enfim, faz a produção, né? Tem certeza que os textos estão indo para o lugar certo, para a pessoa certa, encaminha o pagamento pessoal, né? Essas coisas importantes, enfim, que acho que vale mencionar aí também. Muito bem notado pelo Samuel que existe, para que você veja esse vídeo, existe uma equipe imensa. Só para filmar aqui, nós temos um timaço aqui. São três pessoas filmando. A Bruna da HarperCollins está aqui só filmando a gente com os olhos aqui. Então, é um trabalho muito sério. Todo mundo se dispôs. Pessoas aqui moram em outras cidades. Todo mundo se dispôs. Agradeço imensamente ao carinho que vocês estão tendo com o público. Então, isso só fica evidente como o Tolkien cria essa comoção, como ele move as pessoas, as equipes, né, em diversos níveis. Né? Então, eu agradeço a todo mundo que está aí. Livraria aqui, a Livraria da Vila, linda, na Vila Madalena. Convido vocês a conhecerem aqui, que é um charme só. Assim, você respira uma atmosfera aqui, né? É lindo mesmo. Vou colocar aqui o endereço aqui embaixo, o site deles. Vocês vêm aí pra conhecer, que é muito legal. Nada como tirar um livro da prateleira, né?
E para encerrar, a última pergunta aqui vai para o Gabriel. Gabriel, você tem uma questão técnica ligada ao anglo-saxão, né? Quando você analisa os termos que vieram do anglo-saxão, do nórdico, do germânico, né, de origens diferentes, e eles têm que ser trazidos para a tradução brasileira, né? Você pensa assim, ah, aqui eu tenho que aportuguesar, aqui eu vou ter que criar um neologismo. Como que é essa balança, né? A gente comentou um pouquinho, mas eu queria que você arrematasse. É algo que o Tolkien se preocupava, inclusive, né? Porque quando ele podia, ele dava preferência ao vocabulário anglo-saxão, de origem anglo-saxã no inglês, em detrimento do que veio do francês, né? É, sempre. Tinha uma certa, né? Era um pouquinho francófono, mas tudo bem. E puxando um pouco o que o Reinaldo falou também, em algumas partes dá para tentar fazer isso, de usar um vocabulário mais antigo em português, até determinada época, mas como não são nem línguas parecidas, né? Não são da mesma família, não dá para fazer o mesmo tipo de trabalho que o Tolkien tentou fazer, né? Exatamente igual, né? Dá para privilegiar só uma parte da origem das palavras em português, né, em detrimento de outra. O que a gente pode fazer, como no caso do Troll, né, é trazer o termo, adaptar minimamente, porque não tem uma tradução. A tradução portuguesou. Foi portuguesado. Se fosse traduzido, a gente não tem uma palavra específica para a criatura nórdica que é um Troll. Né, teria que ser um ogro, mas ogro também é uma palavra que em português não diz muita coisa. Né, e as que a gente tem para criaturas folclóricas da Europa são muito genéricas, como duende. Então, nesses casos específicos, eu acho que é mais interessante aportuguesar a palavra inglesa, né, fazer as adaptações necessárias. Não tem, até porque não existe uma tradução da palavra em português, então a gente cria uma nova palavra. Para eu que tenho um domínio de música, toco um instrumento, às vezes eu acho que existe uma questão técnica, mas também tem um pouco de feeling. Tem uma hora que você tem que deixar um pouquinho do feeling, né? Você pegou toda a questão técnica e aí você... Não, peraí, pelo bom senso, né? Você vai pelo tato mesmo, né? Acho que é uma arte bem sutil. Pois bem, então, pessoal, estamos encerrando aqui a entrevista. Eu gostaria que vocês, em ordem aqui, né, do Reinaldo até o Samuel, mandassem um recado aí pro pessoal que está assistindo o Tolkien Talk, né, que todos eles acompanham o trabalho de vocês e estão prestigiando. Queria que você mandasse só um recadinho para o pessoal que está em casa. Pessoal que assistiu o Tolkien Talk, um prazer imenso falar com vocês, falar com o César aqui, falar com todo mundo. E tenho certeza que a gente está fazendo as coisas com o maior amor e capricho possível. E espero que vocês gostem. Mas se for para não gostar também, podem falar, a gente está aí para isso. Obrigado. É verdade. O que nós fazemos é com paixão. Esperamos que vocês compartilhem essa nossa paixão por Tolkien, pela vida, pela obra do velho Tolkien. E o recado para todo mundo é Nai Anar Kaluva Tieliana. Foi um prazer participar dessa entrevista e eu espero que as informações que a gente disponibilizou aqui ajudem a acalmar sanar algumas dúvidas de vocês, né? E acalmar alguns ânimos também. Mas vocês podem ter certeza que está tudo sendo pensado cuidadosamente, com um extremo detalhe. Né? E vocês podem ter certeza que todos os livros que saírem daqui para frente vão seguir nesse mesmo padrão que vocês já viram na Queda de Bom. Obrigado. Bom, reiterar uma coisa que eu tenho falado bastante, mas a nossa porta está 100% aberta. Estamos construindo esse projeto em cima do feedback que a gente tem dos leitores, né? Então deixem seus comentários com o pessoal do Tolkien Talk, que a gente vai com certeza ouvir, nas nossas mídias sociais também. O César com certeza vai me mandar mensagem falando das 10 mil coisas que as pessoas estão apontando. Ele vai fazer um arquivo bem enxuto, bem complexo, com certeza, me falando. Então, enfim, queremos amadurecer junto com vocês o projeto, né? Melhorar onde tem que ser melhorado, compartilhar das conquistas em conjunto. Acho que já tivemos uma grande com a Queda de Gondolin. Não é uma conquista da Harper, é uma conquista toda, de todos nós, né? César reitera isso bastante. Quando o livro entra na lista de mais vendidos, ele ajuda os próximos a terem mais recursos, mais apoio, as próprias livrarias terem a visibilidade do produto, e por aí vai. Então é algo que conquistamos em conjunto, né? Então o apoio, o feedback de vocês é fundamental para a gente chegar lá. Uma coisa interessante
É, eu sempre, eu sou meio tiete assim com a galera que faz, né, que participa. E sempre que eu tenho um livro, eu peço o autógrafo do pessoal, né, revisão, editor, todo mundo, porque eu entendo que aquilo ali tem uma destreza élfica. Eu acho que os trabalhos do Tolkien, eles carregam aquela magia, aquela energia. E eu vejo mesmo, eu vejo vocês falando, isso dá gosto. Então, quando você segurar um livro, entenda que aquilo ali tem a magia de Arda. As pessoas colocaram o seu pensamento naquilo, igual as cordas élficas que Galadriel dá para a sociedade. Então, prestigiem o livro, prestigiem o trabalho, adquiram ele, leiam com cuidado, manuseiem. Aquilo ali demorou muito trabalho, muito tempo, muito esforço, né? Então, observem o livro como uma peça que ela realmente tem um valor muito importante. Eu quero agradecer imensamente vocês, a gentileza de ter batido esse papo com a gente. Espero que vocês tenham gostado desse TT. Deixo aqui um grande abraço da Maria. Vocês puderam observar que nós temos um time de pessoas altamente qualificadas trabalhando nas traduções do livro de Tolkien. Se trata muito mais de como o Tolkien gostaria de ver os livros dele sendo tratados, quer a gente queira ou não, determinados termos sendo traduzidos dessa forma. Então é muito mais sobre o desejo do autor. Tolkien criou toda a sua mitologia, ou seja, o legendário, né, termo agora em português, né, da Terra-média, para colocar pessoas falando as línguas que ele inventou. Nada mais natural que realmente nós atemos as raízes e as origens das palavras. E acredito que o Conselho está fazendo um ótimo trabalho. O Tolkien Talk, como formador de opinião e gerador de conteúdo, tem uma grande responsabilidade em todo esse trabalho que a HarperCollins está fazendo. Nós vemos com muitos bons olhos, porque nós percebemos que existe um trabalho muito sério e coerente sendo feito. Nós permanecemos com a mesma postura, sendo críticos quando existe a necessidade de crítica e elogiando quando essa necessidade também existe. Essa é a ideia e a opinião minha e do meu grande amigo Sérgio Ramos. Nós vamos continuar fazendo essa ponte entre vocês aí e acreditamos que o caminho é muito bom. Na verdade, nunca vimos as obras do Tolkien serem tratadas com tanto carinho. Então, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo e possam aí agregar também aos estudos que vocês têm. Agradeço por terem assistido. Deixo aqui um grande abraço. Na Maria.